neste lugar, nesta noite. Nós somos a Igreja do Senhor e estamos aqui neste lugar para declarar que pingo d'água é do Senhor Jesus. Amém? Amém. Aleluia. Você pode repetir isso comigo? Pingo d'água é do Senhor Jesus. Aleluia. Toda honra, toda glória, todo louvor a Jesus, que veio, morreu e venceu a morte. Nós estamos aqui para adorar a Ele. Por isso eu te convido a ficar de pé comigo neste momento, para nós adorar ao Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Aleluia. Glória a Deus.
Nós estamos aqui nessa noite porque um dia nós fomos resgatados por Ele. Ele pagou o preço ali na cruz por nós, e por isso nós queremos declarar nessa noite o nosso amor por Ele, a nossa adoração. Aleluia.